excesso de exercícios ou álcool. Os sintomas da hipoglicemia podem parecer embriaguez. Convulsão é uma descarga elétrica no cérebro que pode levar à perda da consciência e contração súbita de todos os músculos do corpo. O tratamento inicial será feito no local e não necessita de um grande diagnóstico. Mas algumas ações ajudam a orientar um tratamento mais específico. O local deve ser rapidamente inspecionado à procura de evidências de trauma, garrafas de bebida, seringas e frascos de medicamento. O socorrista deve obter informações com acompanhantes ou testemunhas. Examine bolsos da vítima para procurar identificação, notas de suicídio, frasco de medicamento e drogas. Procure evidências de diabetes e uso de insulina. Conduta. Aja rapidamente. Faça o suporte básico de vida. Avalie a cena para a segurança do socorrista. Cheque se está respirando e mantenha as vias aéreas abertas. Vítima respirando, busque a gravidade no exame secundário. Com trauma, mantenha a coluna cervical estabilizada. Sem trauma, coloque o paciente deitado, se possível com as pernas elevadas. Examine o nível de consciência, AVBI. Não forneça alimentos ou líquidos. Em caso de diabetes, se consciente, dê refrigerante ou açúcar. Se inconsciente, esfregue açúcar dentro do lábio. Em crianças menores de 6 anos, baixe a febre imediatamente para evitar convulsões. Se inconsciente, coloque o paciente em posição lateral de segurança. Em convulsões, deite o paciente, afaste objetos e proteja a cabeça. Não contenha a vítima ou introduza objetos na boca. Só movimente em caso de risco imediato de vida. Após a convulsão, coloque em posição lateral de segurança. Em crianças com febre, use compressas geladas para reduzir a temperatura. Transporte o paciente ao hospital.